never get exhausted. Can't wait to say that I made it. I've been working on patience. This year I know that I got it. Hot guy with the shots, boy. I ain't missing my target. They thought it was done, they thought it was over. I told them I just get it started. Getting that money, I stack it up. You talk shit, can't back it up. Living my dream, I can't pass it up. A few hours ain't good enough. Spending that money on outfits. Buying the car at the dealership. Color hair with the face test. Riding that wave, get you killed quick. That's why these rappers, they come and go. Auto-tune with the same flow. Videos with the same hoes. New chain with the fake gold. I never fold under pressure. Holding my music, gonna live on forever. I'm bringing it all to the table. I'm serving you niggas just like I'm a waiter. I've been working on business plans. Trying to move like a businessman. Oh, you wanna be a boss too. Learn to handle your business, man. I got a couple of arrangements. I just been doing it different. I'm trying to build up engagement. Gotta keep working and putting out content. They say this was the ending. It's only the beginning. Watch me get away with murder, about to make a killing. I ain't stopping, I ain't quitting, I ain't giving up for nothing. Someone come and tell these motherfuckers I'm just getting started. I'm just getting started. Someone tell these motherfuckers I'm just getting started. I can't fuck with the drama. I'm trying to fuck up some commas. I'd rather make me some dollars. I'm doing good, just like my karma. Two-faced, I can't trust that. You spread lies, I state facts. Heard your songs, they all whack. Telling these rappers to fall back. I just keep making the music. I never making excuses. I gotta keep myself focused. The rest of y'all niggas is useless. Drop a song, they want more. Gotta give them what they ask for. On the road to success, dog. I ain't taking no detour. Focus only on the positive. Watch me get away with murder, about to make a killing. Get some more. 5 shots, 6 shots, she gonna hit the floor. 9 shots, 10 shots, she never wanted more. I'm supposed to be a boyfriend, but it's a chore. Yeah. Why you fucking rude? I know you wanna make it, but why does that make you cool? I tell her you don't love her and you couldn't make it, dude. Cause you don't need another fucking lady with your crew. Yeah. I know what you mean. You gotta push him out if you just wanna be a G. They hate to be alone, but it's exactly what they need. So tell these motherfuckers they can get in when I leave. Yeah. I don't want the shit. I don't wanna be a boyfriend or other shit. I don't wanna get involved with all these other chicks. I don't wanna get involved with any of the shit. Yeah. With all these other chicks. I'd rather fucking make it than fuck all these other chicks. Yeah. With all these other chicks. I'd rather fucking make it than fuck all these other chicks. 1 shot, 2 shots, you gonna get some more. 5 shots, 6 shots, you gonna hit the floor. 9 shots, 10 shots, you never wanted more. I'm supposed to be a boyfriend, but it's a chore. Where you fucking been? I know you wanna know, but I can't tell you till the end. I know I gotta make it and I'll fake it to pretend. Cause fuck all of the hating that you say is in my head. You say it's in my head. I know you wanna snake it, let's just say it's just pretend. I know you want me famous, let's just say this is the end. I know you feel me, baby, let's just hit it once again. I don't want the shit. I don't wanna be your boyfriend or other shit. I don't wanna get involved with all these other chicks. I don't wanna get involved with any of the shit. Yeah. With all these other chicks. I'd rather fucking make it than fuck all these other chicks. Yeah. With all these other chicks. I'd rather fucking make it than fuck all these other chicks. Pull up with that strap. Counting hella cash, smoking fucking gas. Bitch, we on the map. Yeah, we fucking trapped. And we
we tone gas, and we get the bag. You ain't in my cast. Pull up with that strap, counting hella cash, smoking fucking gas. Bitch, we on the map. Yeah, we fucking trapped, and we tone gas, and we get the bag. You ain't in my cast. Flow on these niggas, they know it's me. I be so dope with the poetry. Post it up, it's just a hose in me. Look at this ice and these golden teeth. Stay with my Glock, yeah, I told a piece. 24K for you niggas that's wondering. You niggas blundering. We get the bag and my crew never fumble it. I am not mumbling. Look at the game, I'm in front of it. Look at my chain and then look at my ice, man. This shit hella nice. Cop just popping your eyes, man. I'm ready to die, bullets all in your spine, man. Yo, ass out of time. Hope you had a good life. Hope that I die by the soda shit. Go, don't go, did the beat. He played the course of shit. You niggas boring, bitch. I can't stop scoring, bitch. Future me finna hop out the DeLorean. Pull up with that strap, counting hella cash, smoking fucking gas. Bitch, we on the map. Yeah, we fucking trapped, and we tone gas, and we get the bag. You ain't in my cast. Pull up with that strap, counting hella cash, smoking fucking gas. Salve, rapaziada, vídeo novo no canal 78 e eu mais uma vez acabado. O sol tá castigando. Você também, né? Fala a verdade. O quê? O sol castiga muito. Castigou. Hã? Não, tá de boa o sol. O sol castiga. Não, hoje tá. Ah, tá bom. Tá. Mas cê, o calor tá. Você tá sendo generoso, viu? Os gordinhos. É, você tá sendo generoso. Tem um nariz na sua cara, velho. Aí, galera. Motor de Camaro no Chevetão. Galera competindo aí. Se liga no ninho. Fixa. Tá bonito, hein? Essa roda aqui, meu, não adianta. Cai como uma luva pra ele. Olha que top, galera. Se liga. Bonito, né? Olha que adão. Da galera que curte caminhão aí do canal 78. Tá maluco, mano. Olha isso aqui. Bonito, hein? Eu sou fã de caminhão, né, galera? Vocês estão ligados? Aí tá bonito, mano. E aqui é só os vermelhinhos. Baratizinha turbo. Carburadinha. Passatão. Não quero uma casa pra coroa. Só na vida de padrão. Leca mandando nas fotos aí. Com calor imenso. Olha o Sotinha. Sotinha, sou fã, né? Tá ligado? Só alegria aí? De boa? Opa, opa, opa. Então tá bom. Calorzão, monstro. Um sol pra cada um e já era. Normal. Tem a galera que não costuma ver I30 abaixo aí. Quem tá aqui? Recém-casados. Que inclusive eu não fui no casamento. Mais um. Não é? Não fui no casamento. Beleza, meu mano? Tudo bom? Como é que tá? Ó, o amigo dos heróis. Beleza? Como é que tá? Tudo bem? Tudo bem. E aí? Tudo certo? Só alegria, né? De baixo juntou o branco. Aí, Leca. Tá... Cadê a Leca? A Leca sumiu. Thales. Cadê a Montana? Foi embora, me abandonou eu. Vendeu. Você tá com qual carro agora? Um Corolinha. Tá, tem 2 meses só. Tá, calma. Posso fazer uma pergunta? Vem aqui perto da Leca aqui. Posso fazer uma pergunta pra você? Eu não. Leca, pergunta. Quanto tempo você tá com carro? Uns 4 meses. Não deu tempo ainda. Não deu tempo. Não, mas faz a gloriosa. Você quebrou a triseta? Esquece triseta, filho. Ali ela anda com nós direto, não abandona. Não quebra a triseta? Não quebra, não. Vamos lá, eu quero ver seu carro. Tá aqui. Vamos lá. Vem cá, meu amigo. Vem cá pra você chorar um pouquinho. Ô, Raleca. Mano, tô até espancado, moleque. Ô, Raleca. Vem cá, Thales. Vem cá, vem cá, vem cá. Deixa eu te falar, como que é andar com suspensão a ar também, assim, com a Leca? Como é que é? Bom, né, Leca? Hã? Bom filé. Tá gostando do ar? Tá bom de andar? É ar mesmo? É ar mesmo? Uhum. Rapaz, tu tava zoando, é ar mesmo? É. Você com suspensão a ar? Não, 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 não. Pera aí. Não, ô Leca, vem cá. Não, ele tava vem me cá. Zoando, agora eu vou zoar ele, porque ele ficava vivia zoando todo mundo que andava só na fixa. Não, ô Thales, deixa eu ver uma coisa aqui. Cara,
você tá andando com suspensão a ar, velho. O Juninho fez minha cabeça, ele me dopou, eu. O Juninho... Caleca! Eu falei da ar, mas... Porque toda vez eu pergunto pra ele, se a galera que acompanha os vídeos sabe, ele fica... Que ar o que é isso? Um cara que sempre andou com suspensão fixa, se rendeu aos prazeres da suspensão a ar. Quem culpa diria? Do Juninho. Mas agora, falando sério... Você é um cara bem legal pra falar isso. Como que é essa mudança? O que você achou? Seja honesto com a gente. Você foi sempre um cara com suspensão fixa, agora você tá suspensão ar. Seja honesto. Ah, é bom, sério. É porque você não limita, né? Igual limita muitos lugares de você ir. Igual ontem a gente foi pra roça, aí você carrega mais pessoas, você vai passando um lugar bem melhor. Porque a fixa, querendo ou não, você acaba sendo escravo dela um pouquinho, destrói muito o carro. Mas na A eu tô gostando. O negócio é que a A é muito queimada e tudo por causa do sistema de antigamente. Agora o camada montar direitinho, ó. Igual os carros do Juninho mesmo, lá dos meninos da Concept, eu andei nos carros, fiquei doido. Sim, meus amigos. Vocês que estão acompanhando o canal 7008, vocês que conhecem o Thales, fala a verdade, hein? Quem aí um dia esperava uma reportagem dessa com o Thales falando que tem suspensão a ar? Ele tá um pouco triste, ó. Você tá meio triste, cara. Por quê? É porque eu vim pra zoar, ela acabou me zoando, rapaz. Agora vamos falar do carro pra galera, vamos lá. Pneuzinho não tem. 1.6535. Não tem, né? Não tem pneu. As rodas do Kia Sorento, furação 5.114. Aí a gente usa adaptador de 2mm, de 1,5mm. E o que você tá achando do carro? Nossa, o carro é muito top. E o pessoal fala que é carro de vovô? É. Fala. Aleca escuta direto, né, Aleca? Vovorola. É, escuta direto. Você avisou. Agora, sério, o que você fez aqui com o lance da Trizeta? Eu ergui bastante o câmbio, encurtei os dois semi-eixos, ergui o câmbio, motor bastante, 5 centímetros. Não vibra nada? Nada, não vibra nada. Nossa senhora. E anda ali, né? E anda... No limite. Tá aí, galera. Ó, esse, então, é o carro do nosso amigo Thales. Ô, Thales, eu vou sair daqui de Ipatinga muito surpreso com o que eu acabei de ouvir. Eu te juro que eu não sabia, cara. Eu falei brincando com você, mas parabéns, viu? Primeiramente por ser essa pessoa graça, não. Tão divertida que você é, que você sempre anima a gente. E eu queria que você mandasse um abraço pro Zerói, porque agora você tá de suspensão a ar, qualquer coisa é só erguer. Só que eles passaram, eles nem vai ver eu mais. Dou um bobozão, o carro já é de velho. Né? Ai, galera, é, não. Cara, eu, sério, se eu pudesse fazer uma hora de vlog com você aqui, cara. Porque eu nunca, mas nunca sonhava que você ia andar. Um monte de gente fica zoando a gente, eles ficam assim, nossa, graças a Deus, eu não esperava isso. Mas o importante é estar no meio da galera curtindo o rolê. Pô, isso sim. Não é? A gente brinca, lógico, né? A gente é parceiro, pô. A gente brinca muito. É que você sempre foi adepto à suspensão fixa. Sim. Só que é legal isso, é mostrar para as pessoas que você se deu a oportunidade de conhecer novas situações. Verdade. Não é? Verdade. Sucesso aí na Al-Qaeda. E tá instalando suspensão ar lá? Instala, fixa, rosca. Tá bom. É isso aí. Leca! Vem cá. Vamos encerrar aqui. Bem-vindo ao clube da suspensão ar. Fala pra ele. Bem-vindo ao clube da suspensão ar, tá? Não zoe mais ninguém que não anda de difícil. E o calma que vai quebrar. Ó, rogando praga. Não vai. Não, quando você for embora, você vai mandar mensagem. Ó, quebrou. Nossa, não, tá cara. Deus o livre. E é isso aí, rapaziada. 78 Filmes, um canal diferente como o Thales andando com suspensão ar. Tinha que falar isso. Sim. Beleza, valeu. I don't ever get exhausted. Can't wait to say that I made it. I've been working on patience. This year I know that I got it. Hot guy with the shots, boy. I ain't missing my target. They thought it was done. They thought it was over. I told them I'd just get it started. Getting that money, I stack it up. Talk shit, can't back it up. Living my dream, I can't pass it up. A few hours ain't good enough. Spending that money on outfits. Buying the car at the dealership. Color hair with the face test. Tá quente aqui em Ipatinga, tá muito quente, realmente, mas para outros, nem tanto. Olha aqui, rapaziada, hein, vocês não estão fracos não, hein, olha lá, rapaz, olha, bom banho aí, viu, olha. Pega o Santanão. Eu sou fã de marrom, né? Bruto demais. They say this was the ending. It's only the beginning.
watch me get away with murder, about to make a killing. I ain't stopping, I ain't quitting, I ain't giving up for nothing. Vamos ver o porta-mala do Golfão aqui. Ixi, olha quem tá aqui. O Jet. Ah, que fofinho, mano. Roubou a cena do rolê, a fofura aqui, ó. Posso falar uma coisa? O meu sonho é fazer isso aqui, ó. Pegar meu pé. Porque a gente fica gordinho e não pega mais o pé, né? Tá muito longe, né? Não, é, mas não dá. E o sol? O sol aqui tá 10 pra cada um. Ó o Jet, todo suado, ó. Tô nada, rapaz. Aqui, ó, aqui, ó, sequinho, ó. Ó, não tô derretendo igual você, não. Aqui é fit, né? É gordinho, não. Nossa, olha a altura do quadradinho. A altura do ninho. E aí, meu jovem? É fixa, é ar. Fixa. Fixa, mano. Malandro. Cabuloso. Cabuloso mesmo. Esses jovens não param, né? Aqui pro fundo tá longe do som, dá pra trocar uma ideia. Aí é nave, hein? Aí é nave. Olha esse palio que bonito. Chique, hein, mano? Essa junção de amarelo com roda cinza escura, pra mim, esse aqui é 1.8R, ó. É luxo, hein? E o Civic pregado no chão, pregado. É outro carro também que tem um potencial grande, hein? Ah, galera da comemoração ali, ó. Hã? Ó, oh, tá rolando o Xandão e tudo. Rapaz. Mas vem cá. Piscininha, amor. No calor é só assim, né, meu amor? Piscininha. Só assim, né? Olha só, mas é uma cuecada desgraçada. Olha só, mas já mijaram na água. Parece homem, mas é tudo que? Como diz o D2? Tudo viado. Tudo viado. Tá certo, isso aí, rapaziada, aí. Galera, se vira no calor, né? Não tem jeito. Ó, mas o sol daqui é... Não, falando na real. Aqui tá uma amostra graça do inferno. Se você quiser ir pro inferno antes do sei quando você morrer, você vem pra Ipatinga. Rapaz, aqui depois, é muito zica. Depois você volta pro lugar. Aqui é. Se cair sabonete nessa piscina aí, quem que pega? Ele! Ah! Ele! Ah, quem que pega? Quem que pega? Boiola. W Filmes dando um talento aí. Galera que não conhece ainda, pega W Filmes no YouTube, moleque. Vai ver esse unão top aqui, ó. Porra, meu amigo Clebinho, pega a altura, meu moleque. Ave Maria. Esses jovens, eles não param, mas não param mesmo. Olha isso. Pelo amor de Deus. Fala, jovem. É sua? Porra, Clebinho. É fixo, ar? É fixo. Rapaz, exposição pra andar assim, hein, mano? Tá alta ainda. Tá, né? Aí, ó. É. Responsável aí, ó. Top, parabéns. Mesmo. Parabéns, é, mano. Mas... Top. Valeu. Valeu, rapaziada. Tem até MC Brinquedo ali, ó. Lá. Tá lindo, hein? Chique. Já vi vários também montados, hein, mano? Tem um potencial bacana esse carro aqui pra montar. Se acertar na roda... Não precisa de muito não, viu, pra deixar diferente. A gaiola! Não, pra mim, olhou pra ela. Tô sem moral, hein, velho. O cara não deixou você andar na bicicleta dele. Falou não, pô, não anda não. A cara de tristeza do Jet, olha. Arma duas bikes pra nós dar um pião. Esse moleque é zica, mano. Tomara que caia, fala. Não. Vai, tomara que caia. Ó, vai, cai. Vai, empina aí pra não me gravar. Sabe empinar, mano? Empina aí! Ah, empinou, filha da p***. Sabe, ele ainda. Sabe, aí, ó. Ó, ó. Vai devagar. Ei, rapaziada! Rolezinho aqui no evento com gente. Freia agora, hein? Tell these motherfuckers I'm just getting started.